Olá! A Prefeitura Municipal de Ituiutaba, através da Secretaria de Saúde, dá mais um importante passo rumo à imunização da população tijucana. Lançamos nesta quinta-feira, 28, o portal online do Plano de Vacinação contra o Covid-19, que já está disponível e pode ser acessado através de seu celular ou computador, com conexão pela internet, pelo endereço eletrônico ituiutaba.mg.gov.br/plano-d-vacinacão. O site foi preparado nos últimos dias de maneira a atender usuários com praticidade. Neste momento, deverão se cadastrar para o recebimento das vacinas, em momentos oportunos, os integrantes dos grupos prioritários que são profissionais de saúde, idosos, professores, pacientes com comorbidade e deficiência permanente grave. Agora, vamos juntos conferir como é simples efetuar o cadastro. Lembrando que ele é restrito para as pessoas que fazem parte dos grupos prioritários. Neste exemplo, iremos mostrar como se faz o cadastro de uma pessoa do grupo de comorbidades. Basta acessar o site ituiutaba.mg.gov.br/plano-d-vacinacão. Descer pela barra de rolagem até o campo, faça seu cadastro e clicar na aba Comorbidade. Nesse momento, será aberta uma nova página no site. Agora basta preencher os campos CID, que é o número que identifica a doença. Selecionar na barra ao lado qual é a comorbidade dentre as 12 opções disponíveis. O preenchimento do campo CID é fundamental, pois sem esse número não será possível concluir o cadastro. Agora, basta seguir com o preenchimento dos dados pessoais, como nome completo, CPF, data de nascimento, nome completo da mãe, entre outros, e, ao final, é só clicar em cadastrar e aguardar a mensagem que sinaliza a conclusão do procedimento. Também vale ressaltar que, para o cadastramento de idosos, além dos dados pessoais, é necessário apontar nas abas, em primeiro plano, se o cadastro é pessoa acamada e qual é a sua faixa etária. Por fim, também informo que para o cadastro de pessoas com deficiência permanente grave, deve sinalizar na aba que aparece em primeiro plano qual é o tipo de limitação apresentada pelo paciente. São 4 disponíveis. Confira! Esse cadastro é extremamente importante e facilitará a estratégia para a imunização das pessoas do grupo prioritário assim que as doses estiverem no município. E para aquelas pessoas que não têm acesso à internet, existe um número de telefone que elas poderão entrar em contato com a nossa equipe e realizar o cadastro. O número é 9859-4748. 9859-4748. Vale lembrar que as medidas protetivas e as medidas sanitárias devem permanecer. A vacinação está apenas no começo e a doença está aí. Vamos nos proteger, proteger nossa família, proteger quem amamos.